Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então hoje eu trouxe aqui uma outra proposta de blusão, né? A gente fez alguns vídeos atrás sobre um casaquinho, né? Sobre o jacaré e tudo mais. Então hoje eu venho com um blusãozinho, com o bolsinho canguru. Nós vamos aprender hoje como fazer o bolsinho canguru e como dividirmos ombros e o decote, certo? Então hoje a nossa proposta é aprendermos, deixa eu ajeitar aqui para vocês, o bolsinho canguru, como é que a gente faz, né, puxar pontos e tudo mais, e o decote, certo? Então não vamos perder mais tempo e vamos lá. Bom pessoal, então aqui eu já tenho a parte das costas do nosso blusãozinho, tá? E as duas manguinhas já terminadas e costuradinhas, certo? Esse é um blusãozinho para um bebê de 4 meses. Eu tô usando a lã molê, bege e azul marinho. Depois eu vou deixar o número na descrição ali das cores. E a minha agulha é a 6,5, tá? Então, hoje eu tô vindo aqui para mostrar uns detalhes que a gente não fez naquele outro casaquinho de bebê, né, no vídeo anterior. Se você não viu o vídeo ainda, você pode ir lá e dar uma olhadinha. Então, o que que eu quero fazer? Eu quero fazer nesse blusãozinho um bolsinho de canguru, tá? Então, aqui eu já deixei marcadinho, são 10 pontos, 10 pontos, que totalizam 20. O nosso blusãozinho tem 50 pontos, sobram 30. Então, a partir desse 30, que nós vamos fazer o bolsinho canguru, que vai vir até aqui, certo? E quero mostrar também depois como é que a gente puxa a gola e o capuz, vai ter um capuzinho, tá? Então, aqui eu fiz exatamente até o tanto que eu quero vir com o meu bolsinho de canguru, certo? Essa aqui é a frente já. Então, nós vamos contar aqui 2, 4, 6, 8, 10 pontinhos. Vou novamente marcar aqui. 2, 4, 6, 8, 10 pontinhos. Vou marcar aqui. E vou contar aqui do outro lado. 2, 4, 6, 8, 10 pontinhos. Certo? Esse ponto é bem simples, pessoal. É um jacarzinho. 2 azul marinhos, 2 beges, 2 carreiras, né? Eu faço no direito no avesso e no meu na minha terceira carreira, em direito, eu inverto onde era begezinho, eu vou fazer azul marinho. E a mesma forma eu fiz aqui, avessos e direitos, né? E daí troca, certo? Então, aqui agora, eu vou puxar os meus 30 pontinhos, certo? Então, como é que eu vou fazer isso? Eu vou ter a ajuda da minha agulha de crochê número 4, tá? Pra gente começar a puxar aqui os pontinhos. Esse bolsinho, pessoal, eu vou fazer em malha, tá? Mas eu vou fazer 4 pontinhos em gaita. Eu vou fazer 2 direitos e 2 avessos, certo? Pra dar aquele acabamentinho aqui nas laterais. Então, eu vou mostrar aqui como é que puxa, depois a gente vê melhor, ó. Então, eu vou pegar aqui no meu primeiro pontinho bege, ó, certo? E vou fazer um ponto. Depois a gente puxa esse fiozinho aqui lá pra trás, tá? Um ponto. Vou pôr a minha agulha de tricô. No próximo, já vou botar isso pra trás aqui pra vocês poderem ver melhor. Acho que vai atrapalhar esse fio aqui, peraí. Certo? Então, botei no meu primeiro ponto. Então, eu vou lá no meu segundo ponto, vou pegar a minha lãzinha e já vou pôr aqui no meu segundo ponto. Deixa eu dar uma ajeitadinha, certo? Vou novamente aqui, só nos pontinhos de malha aqui que nós fizemos depois da carreira da gaita. A gente encerrou a gaita na direita e eu fiz uma carreira toda em avesso antes de começar o jacar. Então, é nessa carreirinha
que a gente vai puxar os 30 pontos, certo? E vai pondo na nossa agulhazinha de tricô, certo? Então, eu vou fazendo isso até o final, bem tranquilo, ó. Vou pegando aqui os meus pontinhos e vou colocando na minha agulha, ó. Certo? Eu vou fazer assim até o final e já volto com vocês. Então, pessoal, agora eu terminei aqui os meus 30 pontinhos. Botei uma agulha mais fininha aqui, vocês vão entender depois por quê. Uma ponteirinha para mim não perder os meus pontos, né? Então, aqui agora eu tenho meus 30 pontinhos. E nós vamos começar a fazer aqui, então, certo? Vou virar, nós vamos fazer normalmente com malha, né? Porém, aqui na pontinha, nós vamos fazer, como eu tô no avesso, eu vou fazer os dois primeiros em avesso. Os próximos dois em direito, que é a gaitinha que eu quero para minhas bordinhas, certo? Meus quatro pontinhos. Na hora de colocar, pessoal, o pontinho ficou torcido. Então, agora a gente distorce ele nessa carreirinha, tá? Ó, então, essas quatro pontinhos da minha gaitinha. Tô no avesso, aqui vai ser avesso. Tô pegando, pessoal, torcido. Como eu falei antes, em função de que entrou torcido aqui. Eu vou assim até o final da minha carreira, em pontinho avesso, distorcendo, até me sobrarem quatro, onde eu vou fazer os dois direitos e os dois avessos, tá? Eu tenho 30 pontinhos aqui, lembrando novamente. Vou fazendo todos em avesso. Até chegarmos lá no final. Me restam quatro. Lembrando que os dois primeiros foram avesso, então eu faço os dois aqui em direito e os dois últimos em avesso. Certo? Vamos virar o nosso trabalho. E aqui ele se apresentou, então, em dois direitos, dois avessos, né? O restante todo nós vamos fazer em direito e aqui. Aí, agora aqui, pessoal, a gente vai começar a fazer as diminuições, tá? Eu preciso de 22 carreiras até chegar aqui, certo? Mas as diminuições nós vamos fazer apenas do lado direito. Então, eu vou mostrar para vocês como é que vai ser a primeira diminuição deste lado e lá do outro. Sempre vamos fazer os nossos quatro pontinhos normais. Sempre vai ser os quatro pontos aqui, certo? A nossa diminuição é pegar os dois juntos, para não ficar nozinho, nós vamos pegar por trás, ó. Vou mostrar para vocês. Aí ele fica inclinadinho para lá, ó, certo? Vou assim até chegar no... tirando os quatro nos dois últimos, tá? Então, quando ficarem seis na agulha, nós vamos fazer a outra diminuição. Quatro gaitos, dois últimos. Os de lá, para ficar deitadinho para cá, eu peguei por trás, mas aqui eu vou pegar pela frente.
ó, para os pontinhos ficarem deitadinhos para lá, certo? Faço novamente o meu avesso e o meu direito, avesso, dois avessos e dois direitos. Aqui, pessoal, agora, o avesso eu trabalho como o ponto se apresenta, certo? Só vou fazer essas diminuições do lado direito. Então, eu vou trabalhar esse trechinho aqui e já volto com vocês para mostrar como é que a gente prende nessa partezinha aqui. Bom, pessoal, como eu falei, a diminuição sempre vai ser no lado direito, porém, uma carreira, a primeira carreira direito a gente fez a diminuição, a segunda a gente não faz, na terceira carreira do direito a gente faz. Então, a gente vai sempre fazer nas carreiras direito a diminuição, porém, uma sim e uma não. Por quê? Porque senão a gente vai terminar com 6 pontinhos e é muito pequenininho, a gente quer um pouquinho mais largo. Então, a gente faz uma carreira sim, uma carreira não, durante 22 carreirinhas, tá? Só para esclarecer, vocês ficarem entenderem bem direitinho o porquê. Bom, pessoal, terminei, fiz as minhas 22 carreiras, tá? Eu terminei aqui com 18 pontos. Então, a gente faz o seguinte cálculo, já para começar a prender aqui, né? Então, 18... e 50 nós temos aqui na nossa frente do blusãozinho. 50 menos 18, eu tenho 32. A metade de 32 é 16. Então, eu vou trabalhar aqui 16 pontos. Aqui eu posso cortar. Vou trabalhar aqui 16 pontos e eu tenho aqui no meu desenho duas carreiras, uma em malha e uma em avesso. Então, aqui eu vou trabalhar 16, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, tá? Então, eu vou ter que resgatar esses meus pontos aqui, os meus 18 pontos, eu tenho que resgatar aqui junto. Como é que eu faço? Eu vou pegar esse e vou pegar o próximo. Faço em direito. Vou pegar dois juntos, ó. O da minha agulha, que é do bolsinho da frente, e o da minha agulha, que é da peça do tricô, tá? Vou abaixar um pouquinho aqui pra vocês verem melhor. Pego aqui e pego ali. Pela frente, tá, pessoal? Pego aqui e pego ali. Pego aqui e pego ali. E vou resgatando todos os meus pontinhos, ó. Pego ali e pego aqui. E vou indo até tirar todos os meus pontos do meu bolsinho de canguru. Ó, pega aqui na frente e pega ali na frente. Das duas agulhas, ó. Pego aqui e pego aqui. Vou indo assim, bem devagarinho, para não perdermos nenhum ponto. Já libero minha agulha. Por isso que eu boto essa numa agulha mais fininha, que ele fica mais fácil pra gente pegar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 e 16. Sigo até o final aqui e já mostro pra vocês como é que vai ficar, ó. Vou indo ali.
Esse blusão vai ficar bonito, porque ele vai ficar uma espécie de moletom, né? Com um capuzinho e com esse bolsinho canguru bem charmoso aqui. Provavelmente eu vou bordar alguma coisa nesse bolsinho aqui. Olha, gente, como fica perfeito. Aqui é o meu fiozinho, depois eu vou arrematar ele direitinho. Já vou puxar ele pra cá. Olha que perfeito que fica, pessoal. Olha que graça que vai ficar. Certo? Agora eu vou seguir, pessoal, trabalhando aqui na minha frente, tá? Como é para um bebê, dois dedos. Então, quando eu chegar aqui, eu vou voltar com vocês para explicar como é que a gente faz o buraquinho da gola, né? Tá? Então, dois dedinhos, um pouco mais, um pouco menos, resulta aqui. E quando eu chegar aqui nessa carreirinha, certo? Ó, tem um trechinho ainda, eu volto com vocês. Oi, pessoal, tudo bem? Sou a Senhorita Coruja. Estou aqui para deixar um recadinho muito importante. Primeiro, inscreva-se no canal. Depois, ative o sininho e todas as notificações. E por fim, deixe aquele like no vídeo. Desde já, agradeço! Bom, pessoal, então eu já cheguei aqui, tá? Na altura da minha golinha. Eu vou deixar ela um pouquinho mais para baixo do que seria aqui, tá? Vou deixar um pouquinho mais para baixo, porque a gente vai ter esse capuzinho e eu não quero que isso fique muito pertinho do pescoço do bebê, tá? Lembrando que a gente tem 50 pontos. E eu vou, então, trabalhar 15, arrematar 20 e trabalhar 15. 15 vai ser o meu ombro. 20 vai ser o espaço para aberturinha do meu da minha golinha, certo? E 15 do outro lado. 15, 20 e 15. Então, aqui, eu sigo fazendo o meu trabalhadinho aqui, né? Que vai ser o ponto que vocês escolheram lá. No caso aqui, esse meu inverte. Tá? Ó. Onde eram avessos, serão direitos. E onde eram direitos, serão avessos. Eu troco esse ponto no lado direito. E repito ele como ele se apresenta no avesso, certo? Então, aqui nós vamos trabalhar 15 pontos. Já temos 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Vamos confirmar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 e 15. Então, agora eu vou arrematar 20 pontos, tá? Eu posso já, para não me passar, deixar aqui com o meu marca-ponto. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Já vou deixar marcadinho aqui, que é até aqui que eu tenho que arrematar. Esse aqui já vai ser o meu primeiro pontinho dos 15. Então, fiz 15 e vou arrematar em malha, porque eu estou no direito do trabalho. De maneira bem frouxinha, pessoal, para não ficar apertado na cabeça do bebê, tá? Dou sempre uma puxadinha a mais para ele ficar mais frouxinho. Então, eu vou arrematar esses meus 20 pontinhos aqui no centro. Esse vai ser o decote, né? Decote. Por isso que é importante que ele seja bem frouxinho, para não ficar muito apertado na cabeça do bebê. Aqui sempre é, pessoal, uma divisão por três, tá? Eu tô pondo um pouquinho mais para ficar um pouco mais soltinho na cabeça do bebê. Senão seriam 16, 16 e 17, mais ou menos, para os 50 pontos. Mas, por exemplo, num blusão de 90 pontos, 30 ombro, 30 decote e 30 ombro, certo?
Então, eu vou arrematando e vou conferindo se tá ficando bem frouxinho, tá? Vou fazendo até chegar aos meus 15 pontos. Esse é meu último dos 20, então eu ainda tenho que arrematar ele. Tenho que ter restado aqui com esse meu 14, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 e com esse 15. Sigo invertendo o meu ponto como é o correto aqui. Vou terminar aqui essa carreira e já mostro pra vocês como é que a gente procede até o final do nosso trabalhadinho, né? Se for todo em malha, a gente tem que contar quantas carreirinhas ainda faltam ser feitas, né? Tá? Ó. Então. Fizemos 15 pontos, arrematamos 20 e ficamos com 15. Eu vou fazer essa outra parte do meu trabalhado, que vão dar 2, 4, 6, 8. Eu vou fazer mais 10 carreirinhas, tá? E em seguida deu esse trabalhado, eu vou botar o desenho azul marinho. E já volto com vocês com essas duas laterais prontas aqui, certo? Bom, terminei aqui, pessoal. Fiz os dois ombros, fiz o arremate da bolinha. Parece que fica grande, mas depois quando a gente puxar os pontinhos assim, vocês vão ver que fica direitinho, certo? Então, pessoal, concluímos a nossa aula de hoje, né? Fazendo o nosso bolsinho canguru, o nosso decote. E já vamos para um próximo vídeo, então, fazer como puxa a golinha, né? E o capuz no blusão, daí não no casaquinho. Se você ainda não viu o vídeo do casaquinho, eu vou deixar o link aqui embaixo para você conferir, tá certo? Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o seu certinho lá pra gente ver que vocês estão gostando do nosso conteúdo. Não deixe de indicar o canal para amigos, né? E tá vindo aí muitas novidades no canal, fique de olho. Um grande beijo! E até o nosso próximo vídeo.